Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia,
abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada,
sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito,
por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor,
me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Lídia, abençoada, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo.